Há muitas coisas no mundo das quais desconhecemos. Dentre infinitas possibilidades, existe uma criatura que é puxada por energias humanas e necessidade de força. O que isso significa? Significa que essa criatura consegue habitar um corpo humano, dando uma pulsão a atitudes que, por algum motivo, aquela pessoa não consegue ter. Não esquece que você tem que levar o carro do meu pai para revisar. Não esquece que a gente tem um encontro. Tá bom. Tá, depois a gente se fala. A Ana? Era. E ela também? Tá. Hein, você conseguiu abrir o último e-mail daquele cliente chato lá que ele encaminhou? Essa criatura sou eu. Eu existo. Existo e não consigo controlar. Não sei o motivo da minha existência ou por que faço o que faço. Mas afinal, alguém no mundo sabe? Minha missão é impulsionar suas vontades mais profundas. Sendo sua decisão boa ou ruim, mas pela primeira vez desde que existo, algo me impediu. Eu não tenho o dia todo, minha filha. Vamos, dance! Para! Bom, eu vou ser bem direto. Você precisa treinar mais. Você precisa treinar muito. Você não é boa o suficiente. Pelo que eu vi aqui na sua ficha, você está prestes a alcançar a idade limite para entrar numa companhia de dança? Quero um conselho. Procure algo diferente para fazer na sua vida. Pois dança talvez não seja o negócio. Obrigado. Pode se retirar. Não esqueça de fechar a porta. Aquele momento mudou toda a minha existência. Sabia que quando deixasse de possuir o corpo que eu habitava, aquele sentimento ficaria marcado por onde eu fosse. Eu não fazia ideia do que era tudo isso. Eu não sei quais são os seus motivos e nem os seus problemas, mas se matar não vai ser a solução. No momento em que olhava para aquela garota tentando ajudar uma desconhecida, senti algo diferente. Algo que estava além daquele corpo humano, mas precisava descobrir o que estava sentindo.